Errar é humano. Significa que todos que estão aqui, com exceção dos mentirosos, já erraram. Só os mentirosos nunca erraram, porque são mentirosos e dizem que nunca erraram. Faz uma coisa que eu treino há mais de 50 anos diariamente. Eu treino andar. Faz mais de 50 anos que eu treino diariamente e eu tropeço. Erro é um recado. Erro é um recado enviado para dizer que você pode mudar de estratégia, tem que aprender, tem que ter cuidado. Erro é fundamental. Errou, não conseguiu, não atingiu meta, falhou, ótimo. Se você aprender, você será melhor. Se não, será só um chorão. Aprenda. Aprenda com o erro. Gente. Aprenda com o erro. Erro lhe tira da zona de conforto. O que é a zona de conforto? É aquilo que me deixa satisfeito, feliz. Zona de conforto é aquilo que estraga o meu desafio. Ostra feliz, diz Rubem Alves, ostra feliz não desenvolve pérola. A pérola é a resposta da ostra a isso. Por que que a ostra faz uma pérola? Porque um grão de areia a incomoda e ela reveste com madrepérola. Sem isso, a ostra não produziria pérola. Zona de conforto é aquilo que lhe deixa repetindo. Eu caso, e caso como todo mundo, com entusiasmo, querendo cuidar muito, fazendo muito afago e afeto, e vou ficando mais confortável no casamento, passo a ficar mais tempo no sofá, passo a usar moletom, passo a beijar minha esposa na testa, sinal claro de declínio erótico. Passo a chamar minha esposa de mãe, que é para não ter nada sexual mais, porque com a mãe ninguém tem nada. Perco atenção na roupa de baixo, e ela, ao invés daquelas lingeries lindas, de seda e renda, vermelha e preta, passa a usar bege de algodão, lavadas com sabonete no box, dia após dia. E assim os dias vão se sucedendo e finalmente chegamos ao ponto mais baixo da relação. Os dois passam a usar croc. Acabou. Acabou. Não há sexo com croc, jamais. Bem, salvo se alguém aqui está de croc, é exceção do que eu estou dizendo. Fica muito bem em você. Fica muito bem. O que que acontece com a zona de conforto? Eu passo a não querer fazer mais coisas certas nem com entusiasmo. Eu passo a achar que está bom estar no aquário lotado porque é conhecido. E eu não busco um aquário mais desafiador e maior. Tudo o que te agrada te engana. Tudo o que te seduz e te deixa confortável te conduz à mediocridade. Quanto mais você tiver desafios, mais você vai responder a esses desafios. Zona de conforto é muito curiosa, porque ela significa o fim da luta. Saiam da zona de conforto. Pensem seriamente que tudo está em mudança, tudo está envelhecendo, tudo está passando, tudo aquilo que não está se expandindo está encolhendo. Tudo aquilo que não está melhorando está piorando. Isso é a realidade do mundo. Se você não mudar o seu negócio, alguém mais jovem e mais dinâmico vai mudar. Nesse momento, alguém está tendo uma ideia de vendas melhor que a sua. Isto significa que quem se dedica a ser um profissional precisa permanentemente levar em conta essa frase: mudar é difícil, me ensinaram os norte-americanos. Mudar é difícil, não mudar é fatal.